A ministra da Defesa da Suécia visitou hoje o Senado. O objetivo foi discutir as relações comerciais entre os dois países. A Suécia quer vender caças para a Força Aérea Brasileira. O senador Luiz Henrique, presidente da Subcomissão de Reaparelhamento das Forças Armadas, recebeu a comitiva da Suécia, liderada pela ministra da Defesa, Karin Enström. Luiz Henrique explicou à ministra que, desde o fim da ditadura, a defesa brasileira sofreu cortes de orçamento. Mas agora o Brasil precisa modernizar as Forças Armadas para dar conta de desafios como combater o tráfico de drogas nas fronteiras e fiscalizar o desmatamento na Amazônia. Eu disse a ela que o Brasil tem uma missão árdua de defesa do seu território, de controle do seu território, que isso vai demandar, inevitavelmente, o reaparelhamento das Forças Armadas. De acordo com a ministra sueca, a visita ao Brasil é para estreitar a cooperação entre os dois países na área da defesa. Isso inclui o projeto FX2, de compra de 3 caças para a Força Aérea Brasileira, que já leva quase 5 anos. França, Estados Unidos e Suécia concorrem na venda dos caças ao Brasil. Uma das críticas ao avião Gripen da empresa sueca Saab é que 2/3 da aeronave são fabricados em outros países. Mas a ministra garantiu que a oferta sueca inclui a transferência de tecnologia para o Brasil. Tivemos alguns bons encontros com o governo brasileiro, mas sabemos que a decisão está nas mãos da presidente Dilma Rousseff, disse a ministra. O momento exige cuidado do governo, porque nós estamos tendo um crescimento muito modesto, econômico, mas vai haver um momento em que vai ter que ser tomada essa decisão e ter que ser feito esse investimento.